Olá, eu sou Jean-Marc Lefebvre Despaux, chefe executivo da Blue Star. Eu vou apresentar o Blue Star Forensic, um novo produto desenhado para técnicos do local do crime para realçar manchas de sangue latente. Sabemos que as manchas de sangue visível são consideradas e estudadas na análise do padrão da mancha de sangue como uma técnica para estabelecer o que aconteceu no local do crime. Entretanto, pessoas que cometem homicídios violentos frequentemente limpam a cena do crime na tentativa de esconder a evidência. Então é essencial que os investigadores do crime possam usar produtos apropriados e que permitam realçar manchas de sangue latente. Existem dois tipos de produtos para essa tarefa. O primeiro, uma reação catalítica com hemoglobina ou seus derivados. O segundo, um elo químico com as proteínas do sangue. Hoje em dia, os produtos à base de luminol são os recursos mais usados devido ao vasto âmbito de aplicação. A molécula do luminol em um meio alcalino reage por oxidorredução ao íon ferroso da hemoglobina. A sua primeira utilização forense se deu por Albrecht e data de 1928. Em 1991, um cientista norte-americano de nome Cox estabeleceu os princípios determinantes para o produto a ser usado no local do crime. Sensibilidade adequada, alto grau de especificidade, e os produtos devem ser inofensivos ao usuário, fáceis de usar, fáceis de aplicar e permitir resultados instantâneos na cena do crime. Tomando os princípios de Cox como base, nós desenvolvemos o Blue Star Forensic em cooperação com o Instituto de Pesquisas Criminais da Guarda Nacional Francesa e o Centro de Pesquisas Científicas Nacional, representado pelo professor Louis Blanc. O Blue Star é uma nova fórmula baseada no luminol. A reação luminosa obtida a partir do vestígio de sangue é mais intensa e duradoura e mais sensível do que outros produtos à base de luminol. O luminol é relativamente específico para sangue e, por esse motivo, ele gera um número de falsos positivos que vamos mostrar. Com isto, os técnicos de local estarão aptos a eliminar muitos falsos positivos com pouco treinamento. Agora você vai aprender os diferentes modos de usar o Blue Star Forensic no local do crime.